Pode ir, meu amigo. Alex, chega aí, meu filho. Ô, Alex, chega aí. Vai botar o quê? Escolhe e é start. Eu vou botar alto e o pouquinho do mesmo. Então, mas enche completo. Vê com eles aí. O cara aqui. Valeu! Fala pessoal, tudo bem? Maravilha, né? Vocês viram aí as imagens, som ambiente, Polão abastecido agora pela primeira vez com V-Power da Shell, a pedidos de muitos de vocês. 14 quilômetros em média na gasolina comum da Petrobras. Eu gosto muito da gasolina comum. Vamos ver agora a média de consumo que eu vou testar, né? Que eu vou medir, na verdade, no reabastecimento do Polão usando a V-Power da Shell. Tô aqui na Ilha do Governador. Atenção, sair, né, do posto que eu abasteci Shell e vim para o outro posto da Shell. Parei no posto errado porque tem um seguidor nosso, amigo do canal, né, o Elenilson, muito carinhoso, sempre participativo, que quis me conhecer, falou: Fernando, eu quero muito te conhecer. Falei: então é uma honra, vamos embora. Deixa eu desligar o Polão aqui, vamos fazer uma surpresa para ele, ó. Ele já me viu entrando aqui, deixa eu ver se ele está aqui atrás. Ele já está de olho em mim, ó. Vamos lá, é uma honra conhecer vocês, pessoal. Vamos nessa. Pegar aqui a carteira, vídeo raiz. Depois a gente arremata aí a questão do consumo. Alex! O Alan! Bom. Manda abraço pra galera do canal aí. Galera, fala, galera do canal. Isso. Do Fernando Otávio. Qual é o seu nome? Meu nome é Elenilson da Silva. Porra, e os caras só te conhecem como Alan, porra? Tu tá de brincadeira? Dá um abraço aqui. Aí, galera, ó, aí, galera, obrigado pelo carinho aí, hein? Eu que agradeço. Porra, sai daqui do sol, né? Vamos sair do sol. Rapaz, eu não te traí. Pessoal, ele falou que trabalhava no posto Shell, perto do Ilha Plaza, aqui no bairro da Ilha do Governador, no Rio. Isso. Porra, eu vim por aqui, vi o Shell, né? Abasteci lá, perguntei que era Elenilson, ninguém conhece. Depois é que eles se tocaram que era o Alan, abasteci, né, Alex? E aí depois desse, aí eles falaram: não, o Alan, porra. E aí? Tá tímido? Tá tímido? Porra, segura aí. Meu amigo, obrigado pelo carinho. Não, aqui não, porra, quer tirar foto? Vamos tirar a foto, porra. Vamos tirar a foto. Pera aí, deixa a câmera aí. Galera, vou desligar a câmera, a gente vai encerrar esse vídeo no carro, a gente falando como é que foi o consumo do Polo, tá? Mas muito obrigado mesmo. Eu que agradeço. Depois você assiste esse vídeo. Tranquilo, tá? Amigo. Porra, é uma honra te conhecer. Obrigado pelo carinho. Eu que agradeço. Pessoal, vamos fechar a câmera, vamos desenrolar aqui as fotos com o Elenilson. Elenilson ou Alan, porra? Qualquer um. Vou chamar de Alan, então, que é mais fácil. Não, Alan é mais fácil. E aí aí reabro a câmera, a gente encerra o vídeo, tá bom? Segue o vídeo aí. Pessoal, reabrindo a câmera. Então, depois de encontrar aí, né, um seguidor do canal, como eu falei, muito carinhoso, parceiro nosso. O carinho de vocês realmente muito me honra, muito envaidece, só me dá força para continuar o trabalho. Elenilson, chamado de Alan, o nome dele é Elenilson, mas ele é chamado de Alan. Tô aqui dentro do Polão, saindo da ilha, né? Tô aqui no centro da ilha, acho que esse bairro aqui é Portuguesa. Tá ali o Açaí, eu falo Extra porque era antigo Extra, o Açaí 24 horas, né? O doutor Felipe ali é meu oftalmologista, ali a ótica onde eu mando fazer meus óculos.
e mostrando para vocês o resultado aqui do reabastecimento na V-Power da Shell pela primeira vez. Paulão agora vai rodar, olha só, tanque cheio, a autonomia foi para 760 km. Esse carro é carro flex, pessoal, não é elétrico, hein? E tá aqui, ó, virando a câmera para mim, aproveitando esse engarrafamento aqui. Então, espero que vocês tenham gostado como eu gostei dessa média, né, feita na gasolina comum da Petrobras, 14 km com litro, muito bacana. Polo é um carro muito econômico e vou falar de novo. Atenção para você que assiste sempre os vídeos aqui e preste atenção para você que está chegando aqui agora no canal. Seja muito bem-vindo, muito bem-vinda. Nesse vídeo, quer um hatch compacto econômico em 2024? Coloque o Polo 2025 no seu radar de compra, o 23 ou 24 seminovo. Esse é o 24, que é igual ao 2025, mas não são os dois igual ao 2023, porque o 2023 tinha a regulagem do cinto de segurança, que é o item de série muito importante, para economizar aí na linha de produção do Polo, a Volkswagen covardemente tirou, tá? E do 2023 para o 2024 mudou isso, né? Tinha o 23 a regulagem, o 24 não tem, o 25 também não tem, mas o 25 já tem aqui os comandos do ar-condicionado também com possibilidade de você fazer as configurações aqui no Volkswagen Play. No mais, é só você fazer a sua escolha. 23, 24 seminovo, 25 zero, e você vai estar tendo aí em mãos um carro maravilhoso, muito econômico. Qualquer dúvida, me inscreva por aqui ou lá pelo meu direct do Instagram. Elenilson, muito obrigado. Alan, né? Muito obrigado pelo carinho. Obrigado a todos vocês que chegaram aqui. E se você não é inscrito, se inscreve. Se gostou, deixa o like. Se não ativou, ative. E vamos juntos em muitos outros conteúdos aqui no canal. Porque com certeza, com um Polão super econômico, escreva aqui para mim ou lá pelo direto do Instagram, se você também está com essa média no seu carro, a gente vai se ver em todos os próximos vídeos. Inclusive nos próximos vídeos, né, onde eu vou mostrar aí as médias de consumo do carro, sendo que o próximo agora mostrando a média na V-Power da Shell a pedidos de muitos de vocês. Polão econômico, Polão maravilhoso, Polão com certeza merece ir para sua garagem agora em 2024. Valeu, pessoal, até a próxima.